pé pra debaixo do braço. Mete o pé debaixo do braço dele. Segura, ó, isso, gamba mesmo pra trás. Aí só abriu a porteira e deixou o trem voar. Mas segura, nego! Segura. O velho dele já tá por ali. No segundo andar. Sacudiu a cabeça ele, menino boiadeiro de lagamar. Volta o boi, não dá tempo mais não. Solta o boi! Abra a porteira! Porteira pra ele, eu falo, Felipe de Lagamar, o primo da fumaça! Vai encaixando no boi, vai dar show! Vai dar espetáculo, ai, ai, ai!